Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo, nosso estudo aqui, para o nosso EAD Sheik Trader Pro, nosso EAD www.sheiktraderpro.com.br, maior EAD do mercado financeiro e primeiro EAD do mercado financeiro do Brasil, com foco no mini índice, mini dólar, tá? E todos os dias, a gente, quando tem o pregão, a gente está com vocês aí de nove a meio-dia. E fazendo aí os trades aí, fazendo as nossas observações, nossas aulas ao vivo, com o mercado rolando. E ontem eu fiz estudo para vocês aqui, mostrando noções das tendências e tudo mais. Deixei tudo prontinho para vocês, sabendo que a gente vinha ter pregão na parte da manhã, só à tarde. Deixei tudo definido aqui para vocês. Galera aí que já é treinado e tudo mais, lembrando que eu tô com Rota da Consistência aberto. Quem tá aproveitando aí, ó, entrou durante o carnaval, assistiu o primeiro módulo. Daqui a pouco já libera o segundo módulo para vocês, mais as bonificações, tá? Depois vem as bonificações, depois que liberar o segundo módulo e tal. E aí você vai entender, você que tá fazendo rota aí, você vai entender que você compraria aqui tranquilamente, pegaria o primeiro trade aqui, o segundo trade com alvo aqui e mataria o dia nessas operações aqui. Tá? Inclusive, você faria até, se quisesse fazer só esse primeiro trade aqui e pegasse essa volta aqui, já zeraria sua meta aqui, tá pessoal? Já zeraria sua meta aí, tava tudo certo aí, muito fácil de pegar. Quem é outro scalper aqui, ó, passou desse ponto aqui, quem já estudou, né, sobre outro scalper, não os primeiros, né, porque os primeiros era mais voltado para scalper, hoje é mais leitura de precisão, né, dos últimos treinamentos que eu venho fazendo, já é muito mais definido esses pontos, né, estratégia objetiva. Por quê? Porque a pessoa não gosta às vezes de estopar e gosta de se alavancar, então a gente traz os pontos bem definidos para a pessoa não fazer besteira. Então aqui já eu deixei certo aqui ontem para vocês da tendência, então se você quisesse se esforçar muito para perder aqui, era só querer vender aqui dentro aqui, né? E você ia perder, né? Mas quem comprou aqui, aceitou o stopzinho, né? Ou comprou no rompimento, foi embora com o preço e só ganhou dinheiro aqui. Não é diferente no dólar. Aqui a gente tem reversão aqui do T-Scalp. Só dá a entrada de venda, que stop barato. O mercado só veio hoje, tá? Não fez pullback nem nada. Só desceu, e quando ele rompeu essa região, mais um trade legal, e mais um trade legal, e no final aqui, ainda acho que as pessoas podem ter esperança de fazer compras aqui, ainda ele vai lá e finaliza a pessoa. Então tem que tomar cuidado quando você ainda está começando a aprender, a estudar e tudo mais, para você não se ver, por exemplo, pegar um dia desse do dólar, onde ele só desceu, imagina você querer comprar aqui, você pode perder dinheiro. Eu deixo os pontos bem legais aí para vocês. Quem tá seguindo só esses pontos aqui, ó, quisesse vender aqui ou vender logo no início com stop curto, né, ou stopzinho aqui atrás, poderia pegar um trade parcial, buscar um alvo aqui, já mataria a operação aqui, tá? Quem é rota da consistência, já tinha o primeiro trade aqui, o segundo trade aqui, o terceiro trade aqui, já finalizaria o dia aqui. Aí não precisava fazer mais nada, né? Depois você não precisava nem pegar o resto das operações. E o que que a gente tem para frente? Eu vou alinhar aqui novamente. E aí eu vou deixar tudo pronto aí pra gente fazer análise para frente aqui. Pronto, e agora a gente vai pro índice, já todo definido aqui como a gente vai operar para amanhã. Então a gente tem o seguinte, pessoal. O mercado aqui ele pode abrir nessa região aqui e voltar a trabalhar às vezes um pouquinho aqui. Passou daqui, a gente vai fazer vendas, tá? Ele pode trabalhar aqui, tá? Vim buscar esse ponto, fazer uma reversãozinha aqui, tá? E voltar a cair nesse fundo, tá? Pode fazer algo nesse sentido no índice, tá? Voltar a buscar esse ponto para depois, talvez, voltar a ter uma alta. Ou ele pode abrir aqui, testar essa região aqui um pouco, voltar nesse fundo para depois fazer esse movimento, ficar consolidado aqui, tá? Ficar consolidado aqui, tá? Às vezes até buscar uma altinha aqui no final do dia. Segunda posição aí que a gente tem do índice. Ou ele já abre aqui,
rompida essa região, já vem mais um pouco aqui e volta bastante. Aí ele volta caindo legal aqui, volta caindo legal e termina o dia ou aqui ou finalizando esses pontos aqui, tá? Então, mais ou menos isso aí que a gente tem do índice. E no dólar? No dólar, seguinte situação aqui. No dólar, pronto. No dólar é o seguinte. O mercado teve essa queda legal hoje aqui, foi bem legal, tá? Quem sabe operar aqui pro dólar foi sensacional. Por quê? Até me perguntaram no Instagram, né? E aí, com o barril do petróleo alto, será que é só compra no dólar? Eu falei, cara, provavelmente abre lá com uns 40 pontos para cima. Tá? E ele pode fazer o ajuste, ajustar novamente o preço. Do ponto aqui, que ele fechou aqui, ele abriu 51 pontos. Desculpa aí que eu errei aí, eu falei 40 pontos, eu falei meio por cima aí, né? Então deu. Ele abriu assim já no 50 pontos acima. E a partir do 40 pontos aqui, ele voltou todo e fez o ajuste de preço. Inclusive, ele deu uma continuidade de queda. Tá lá no Instagram lá, respondi lá as pessoas aí. E mais uma vez, cara, eu vou pelo gráfico, observo o gráfico, não observo fundamentalismo, não escuto a opinião de esses caras analista de mercado e tudo mais. Eu não escuto, não gosto. Acho muito vazia a análise. Acho muito óbvia a análise, então eu prefiro não seguir e nunca seguirei, tá? Prefiro seguir o quê? Uma análise matemática, onde eu consigo ganhar dinheiro aqui facilmente nessa venda, sem ter nenhum tipo de. A partir desse ponto aqui, ó, só com estratégia do Rota, a venda aqui, ó, estratégia um trade, dois trades, três trades do Rota aí, ó, precisava operar mais nada, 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 três tradezinhos separados aqui, ó, pegaria praticamente 90 pontos ou fracionado aí, pelo menos uns 60 pontos você pegaria aí, ó. E é bastante coisa pro dólar, tá? É muita coisa pro dólar. Não procuraria compra no dia, né? Hipótese alguma, procuraria compra. Talvez aqui, ó, você poderia fazer uma comprinha bem curta, com stop curto, né? Só que você ia tomar, se você segurar a posição aí, você se ferra. Eu tenho que tomar muito cuidado com isso. E amanhã? Amanhã é o seguinte, o mercado aqui no dólar, ele pode dar uma trabalhada aqui nessa região, vir dar uma buscada nesses pontos e voltar a cair forte aqui, voltar a cair aqui, trabalhar nesse ponto, pode voltar a buscar essa região aqui e buscar essa alta, pode acontecer? Pode. Se ele segurar nessa região aqui, se ele se apoiar, segurar nesta região aqui, neste ponto aqui, a gente pode ou voltar, continuar a dar uma queda nessa região. Passou desse ponto, a gente continua na queda, tá? Se não, desse ponto ele volta a fazer o pullback nessa região aqui. Se ele voltar aqui mais uma vez, ele também pode voltar um pouquinho aqui ou voltar aqui e fazer o rompimento para dar sequência. Só isso. Não adianta pensar muito mais coisa aí não, tá? Óbvio que dentro desses pontos e dentro dessas regiões aqui, o preço pode oscilar dentro dessa região aqui, dentro desse ponto aqui, tá? Então é só ficar atento a esses pontos, essas situações. E aqui é o ponto de correção, né? Ponto de correção, stop curto. Aqui ele pode fazer uma reversãozinha legal aqui. Demora bastante nessa região, porque ele testa bastante aqui antes de fazer o pullback. Então é só ganhar um pouco mais de experiência, treinar um pouco mais isso aí, que você consegue ganhar dinheiro todos os dias, tá bom? Ou esperar o rompimento de uma tendência, quando ele chega nesse ponto, um gatilho para você dar sua entrada e fazer seu dinheiro. Acredite no gráfico, não acredite em quem não mostra resultado, não acredite em nada desse tipo. Tá? A maioria das pessoas aí vivem só de curso mesmo, não vivem de bolsa, né? Então, a gente mostra para vocês aqui o que é, mostra o antes e depois, você pode conferir, né, esses pontos aí que a gente passa antes e depois. Eu não falo tentando adivinhar lado, tá? Não, discordo isso aí. Esse negócio de querer adivinhar lado não é comigo, apesar de eu ter minha opinião do mercado, a gente passa noção para vocês estudarem e se desenvolver, tá bom? Tamo junto, abraço, vejo vocês amanhã na EAD, www.shaketraderpro.com.br. Só entrar lá, vejo vocês lá.
Aproveite a última semana de inscrições aí do Rota da Consistência. Galera top, sensacional. As bonificações no segundo módulo, tá? Então você vai entrar no EAD a partir do segundo módulo, depois você pegar essas estratégias e assistir tudo mais. Tá? Quando você entra no Rota, você tem o primeiro módulo, que é inicial, para pessoas iniciantes do zero ali, já se aprendeu algumas coisinhas. E aí, coisinhas que você não aprende em lugar nenhum, tá, pessoal? Que facilita bastante aí suas operações, facilita tudo. Vamos pra cima, tamo junto e até a próxima, pessoal. Abraço!